Olá, pessoal. Estamos aqui para mais um boletim do Sistema Tempo Campo. Queria começar essa conversa mostrando para vocês como é que foi o mês de novembro. Observem aqui nesses dois mapas, pessoal, o mapa da esquerda mostrando a chuva acumulada no mês de novembro e o mapa da direita mostrando a anomalia de precipitação. Anomalia, a gente lembra, é aquele desvio em relação à média. Observem como que praticamente todo o interior do Brasil, né, interior de São Paulo, do Paraná, o Rio Grande do Sul praticamente inteiro, metade sul do Mato Grosso e quase todo o Mato Grosso, pessoal, como é que teve chuva bem abaixo da média. E isso reverteu a expectativa que a gente vinha mantendo desde setembro. Lembrando, setembro foi muito bom, outubro foi muito bom e novembro deixou a desejar. Reparem que Minas Gerais e Goiás fogem um pouco a essa tendência, as chuvas foram relativamente boas e toda a costa leste do país, desde o Espírito Santo até o norte do Rio Grande do Sul, foi muito bom. Mas essa chuva não chegou no interior, revertendo as condições boas que a gente vinha comentando nos boletins anteriores e trazendo alguma preocupação para a gente. Okay? Já que a safra está semeada, a safra de grãos do centro-oeste e as plantações de cana também vinham crescendo bem e em novembro elas deram uma estacionada. Notem que isso afetou as condições de armazenamento hídrico do solo, ou umidade do solo, para ser mais claro, né? Vejam que usando a técnica do balanço hídrico, a gente gerou esses dois mapas mostrando a condição de outubro e a condição de novembro. Reparem que, apesar da melhora relativa no centro-oeste, a gente ainda não conseguiu a elevação da umidade para níveis considerados satisfatórios. E preocupa essa queda da umidade, especialmente no interior de São Paulo. Notem esse tom alaranjado em São Paulo e isso afeta bastante a produção de cana, trazendo preocupações aí para as usinas que vinham mantendo uma expectativa alta e agora a gente entra aí, fica numa situação de atenção, esperando que as chuvas de dezembro elas voltem e possam assegurar a retomada do desenvolvimento dos canaviais. Quando a gente observa a tendência, a precipitação estimada para a primeira quinzena de novembro, reparem aqui comigo nesse mapa, a gente pode ver que a tendência é de melhora, com exceção para o Rio Grande do Sul. A gente vem há quase um ano, ou talvez mais de um ano, falando que o Rio Grande do Sul atravessa uma condição de restrição hídrica, especialmente nos momentos em que os agricultores mais precisam. Note que a primeira quinzena de dezembro não deve ser boa, mas todo o interior do Brasil, a área do centro-oeste, Minas Gerais, São Paulo, Paraná e boa parte do Mato Grosso do Sul deve ter precipitação muito boa ou boa, numa condição satisfatória, revertendo essa tendência de queda de novembro e assegurando a retomada do desenvolvimento das culturas. Quando a gente observa o que está previsto para o mês de dezembro inteiro, a gente traz aqui, como de costume, aqueles dois modelos, ok? E eles convergem entre si, nos mostrando a tendência de chuva abaixo da média no sul do país e tendência de chuva relativamente estável e acima da média no interior, em praticamente todo o restante do Brasil, ok? Reparem que São Paulo, Minas Gerais, o Mato Grosso e praticamente todo Goiás, no mapa do IMET, que é o mapa da esquerda, a gente tem uma tendência muito boa. A preocupação, como eu já citei, fica para o Rio Grande do Sul, oeste de Santa Catarina, o sul do Paraná e uma boa parte do Mato Grosso do Sul. Okay? Esses são os estados que permanecem em atenção aí no mês de dezembro, só para deixar bem claro. Quando a gente foca na previsão para o mês de janeiro, pessoal, percebam que aqui tem uma mudança importante. Quando a gente mostrou os mapas de dezembro, isso mantém uma tendência que há quase um ano, nos nossos últimos 12 boletins, a gente vem praticamente repetindo as tendências. Mas aqui em janeiro muda. Vejam que o Rio Grande do Sul passa a ter uma condição de neutralidade, ou seja, chuva dentro da média, ou seja, uma melhora na condição, e isso converge nos dois mapas, mas a região sudeste, notadamente o Minas Gerais e uma parte de Goiás, passa a ter chuva abaixo da média. Reparem que no mapa da direita a gente não tem isso bem configurado, mas aquelas manchas alaranjadas que aparecem chamam a atenção para que a gente pode ter uma situação de escassez de chuva nessa região mais central do Brasil, especialmente em Minas Gerais. Quando a gente observa a tendência projetada para o mês de fevereiro, reparem
que essa condição que a gente já viu se formando no mês de janeiro, ela se acentua. Notem isso no mapa da direita, especialmente nas condições naquela zona mais alaranjada, o laranja mais forte, que está pegando principalmente o Espírito Santo, Minas e boa parte de Goiás, ok? E ela está indicando chuvas abaixo da média, trazendo preocupação para os produtores de grão, de cana e os pecuaristas que dependem dos pastos, ok? Nessas regiões, porque a gente tem os dois mapas convergindo com essa tendência e esse é um sinal de alerta. Quando a gente tem os dois institutos projetando a mesma coisa, isso aumenta a confiabilidade dessa previsão e essa não é uma situação muito boa. A situação é melhor no Paraná, boa parte do Mato Grosso do Sul e na metade oeste do Mato Grosso. A gente nota que há uma tendência de chuvas acima da média. Preocupação também no sul do Pará e no oeste da Bahia. Esses locais devem ficar atentos para o mês de fevereiro. Isso pode favorecer a colheita das lavouras semeadas precocemente, lá em setembro, início de outubro, mas pode dificultar aquelas lavouras de soja e o milho, o início do desenvolvimento do milho, que vai precisar de chuva para enchimento de grãos, para formação da produção, para a fase final das lavouras de grãos que estão plantadas nessas regiões em amarelo no mapa da esquerda e em laranja no mapa da direita. Tá ok, pessoal? Partindo agora para aquela análise final que a gente sempre faz nos nossos boletins, reparem aqui a tendência de El Niño e Laninha, como é que está a configuração. Pela primeira vez, pessoal, percebam naquela linha preta pontilhada que está projetada até o trimestre de junho, julho, agosto, que existe uma possibilidade da formação de um El Niño na metade do ano que vem. A gente sai de uma Laninha, ok? E passa pela neutralidade e tende a chegar no El Niño possivelmente na segunda metade do ano que vem. Pela primeira vez em um ano e meio, ok? A gente vê os modelos começando a apontar a reversão da condição de Laninha, podendo chegar até um El Niño. Para terminar a nossa análise, mais uma visão aqui sobre as condições de temperatura do Oceano Pacífico. Reparem que a gente tem as barras vermelhas surgindo pela primeira vez desde que a gente começou a gravar esses boletins. Já são talvez uns 14 meses que a gente só observa Laninha se formando e Laninha projetada. Agora, estamos numa condição de Laninha, tendendo para uma condição de neutralidade com a possibilidade de formação de El Niño a partir de abril, maio do ano que vem. Okay? Então a gente deve ainda terminar essa safra com Laninha, o que preocupa bastante o sul do país, como a gente já comentou, okay? E tende a manter a estabilidade de chuvas no centro-oeste e a possibilidade de formação de Laninha na condição, especialmente na segunda metade do ano que vem. Tá ok, pessoal? Agradeço muito a atenção e paciência de vocês e a gente se vê o mês que vem. Tchau, tchau.